Bem-vindos ao meu canal, sou Ana Maria Parreira do canal Mulher, encantos e recantos e estamos aqui a continuar com o nosso fantástico projeto Recicle e Crie. Desta vez o material escolhido foi o CD-DVD do canal Denise Oliveira. Já sabem que é um projeto com mais 11 amigas e depois de assistirem ao meu vídeo, não se esqueçam, vão visitar os links, os projetos das minhas outras colegas. Tenho a certeza que um está mais lindo do que o outro. E se gostarem, peço-vos que subscrevam o meu canal e deixem o vosso like. Obrigada!